todos. Meu nome é Gabriel Hilli, eu faço parte aqui da turma de empreendedorismo da USP, a turma de finanças, e a gente está gravando essa websérie de alguns artigos bem interessantes para vocês. E o de hoje eu vou tratar sobre What do Private Equity Firms Do? Ok? Um artigo do Gompers, Kaplan e Mukhirat Yamov, de 2014, tá? E esse artigo, ele é um artigo bem extenso. Eu recomendo a todos a leitura dele, é bem interessante. Mas, ao mesmo tempo, os autores, eles deixam muitos conceitos não explicados. Por que isso, né? Porque esses autores já escreveram diversos artigos, então eu recomendo também a darem uma olhadinha em artigos anteriores. Mas, durante a leitura, vocês vão sentir essa necessidade de ir atrás de alguns conceitos, tá? O artigo também, ele é bem extenso, e aí o que eu vou fazer aqui é exatamente esse resumo, ok? Então, a gente vai primeiro trabalhar uma abordagem, falar um pouquinho do geral, como é que o artigo trabalha. Depois eu vou trabalhar esses três tópicos macros que a gente dividiu, que são as características e o que os private equities esperam do trabalho deles, como é que é realizada a seleção de deals, sobre isso, o exit, como é que é o momento de exit, e aí algumas conclusões, tá? E aí, para vocês entenderem como é que funciona o artigo, os autores encaminharam um questionário para essa amostra, tá? Então foram 136 contatados. Ok, 136 firmas de private equity contatadas. Dessas 136 contatadas, 106 receberam o questionário, 79 responderam e 64 responderam por completo. Então eles tiveram aí mais de 50% de respostas da amostra daqueles que receberam o questionário. E aí esse questionário era um questionário com 30 questões, com mais de 30 questões, desculpa, tá? E aí, tanto que durante esse artigo a gente vai trabalhar 12 desses itens, ok? Foram 12 itens que nós consideramos aqui mais relevantes a serem trabalhados. Esse questionário, ele foi encaminhado para esses private equities no período de 2011 a 2013. E aí, para vocês entenderem aquilo que eles vão puxar de informação, eles puxam informações de como é que os private equities são, ou seja, então ele vai ter informações do artigo ali de como é que é composta a equipe. Então, se é uma equipe que é focada na indústria de cada project, ela é dividida por indústrias, não, a equipe do project, na verdade, ela é dividida por processos. Então, vai ter aquele cara que vai fazer a seleção, vai ter aquele cara que vai fazer a avaliação, vai ter aquele que vai negociar o deal, como é que isso é feito. Como fazem o que fazem? Então, é esse momento que a gente vai acabar abordando mais esses pontos aqui. Então, como é que eles fazem a seleção de deals, o que é valorado na hora de fazer a seleção de deals. E a última pergunta que ele tenta responder, que a gente vai trabalhar lá na conclusão, é se aquilo que os projects fazem é alinhado realmente com as melhores práticas que a academia propõe, ok? E aí, para vocês entenderem algumas características e o que os projects esperam desse trabalho deles, então esses projects entrevistados, que receberam o questionário, eles gerenciam mais de 750 bilhões de dólares em ativos, tá? Dessa lista de private equity, 11 dos que responderam, eles estão entre os 25 private equities com maior ativo sobre gestão de 2012. Desses caras, 90% deles investem em buyouts. E aí, trazendo o conceito de buyout é quando você investe e você adquire o controle da empresa, adquire a maioria da empresa. E você tem o objetivo de trabalhar essa empresa para fazer uma venda quando ela estiver melhor, tá? E aí, 75% trabalha com Growth Equity. Então, nesse caso, eles já pegam empresas que já estão em escala e adquirem uma parcela minoritária dessa empresa. É o investimento mais tradicional. E aí, o que que eles esperam, né, desses investimentos que eles estão fazendo? Então, eles esperam uma taxa de retorno de 27% ao ano, ok? Só para vocês entenderem, essa taxa de retorno que eles esperam a média. Então, foi pedido para os projects darem uma resposta, alguns disseram 30, outros disseram 15. O moral da história foi que a média de todas as respostas ficou em 27% ao ano. E aí, o múltiplo que eles têm esperado é um múltiplo de 2,85. Mesma lógica da resposta da taxa de retorno, tá? Então, alguns responderam 3, outros responderam 2, no final das contas, ficou a média de 2,85 em 5 anos. E aí, ponto interessante é que, na verdade, essa média, ela significa uma taxa de retorno que seria de 23% ao ano, ou seja, menor do que aqueles disseram que esperam.
mas ficou considerado aí como se fosse uma margem de erro, tá, pelo autor. E aí, outro ponto bacana são os valuations das empresas que estão sob gestão deles. Então, se vocês notarem, quem curte Pareto, né, a gente pode ver aqui que tem 20% acima de 1 bilhão, certo? Que está puxando o crescimento das demais. Mas também não dá para dizer que essas aqui que ficaram com valuation abaixo de 25 milhões foram maus deals, porque não existe um timing de quando foi investido. Ele não perguntou no valuation desde quando essas empresas estão investidas. Então pode ser que essa de 25 milhões o cara tenha acabado de investir nela e aí sim ele está esperando aí no crescimento, tá? Então não dá para tirar muitas conclusões aqui e dizer que esses 11% foram empresas com mau investimento, ok? E aí, quando a gente fala de seleção de deals, quais foram os métodos que eles usam para avaliar um deal, né? E aí o método mais usado é o múltiplo do capital investido, tá? Então, quando ele vai avaliar se um deal é bom, ele calcula qual que é o múltiplo daquele capital investido que ele vai ter no futuro para dizer se realmente aquele deal é bom, tá? A gente vai entrar nesse assunto de mais para frente, mas se vocês verem aqui o fluxo de caixa descontado, ele não é muito usado para avaliação, ok? E aí também outra pergunta bacana é o que que eles consideram para escolher o quanto que eles vão investir, qual a quantidade de dinheiro que eles vão realmente investir. E aí o que vai dizer esse número é a empresa, é o mercado que ela está inserido, certo? Qual que é o setor dela? Então, se é uma empresa de health tech, se é uma empresa de fintech, por exemplo, tá? E aí quando a gente vai analisar o funil dessas empresas, eles a cada 100 oportunidades que eles avaliam, a gente vai afunilando e eles investem em somente 6% daquilo, tá? Então esse número é bem consistente com o resto da indústria, é bem parecido isso em todo o mercado, ok? E aí a hora do exit, né? Quando eles vão fazer o exit, que é aquilo que eles como é que eles avaliam o exit? E aí, novamente, a gente vê que eles usam muito mais comparativo com outras empresas de mercado para valorar, então devem pegar provavelmente EBITDAs e faturamento, comparam com outras empresas de mercado e chegam a esse valuation na hora do exit, ou também em transações similares, né? E aí, novamente, o fluxo de caixa descontado, ele não é muito utilizado, ele fica ali mais embaixo. Quando a gente fala também de estratégia de exit, o mais comum que se ouve, a gente ouve muito falar de IPOs, né? Mas na verdade o que esses PEs esperam, eles esperam, 50% deles esperam na verdade vender, fazer uma venda estratégica, tá? O que é uma venda estratégica? É vender para uma grande corporação, ok? Ou uma venda financeira, que seria uma venda para, por exemplo, um outro private equity, certo? E aí só menos de 20% realmente consideram fazer um IPO. E aí quando a gente fala dessa venda, é importante salientar que não necessariamente é a venda da empresa, tá? O private equity pode vender somente aquela parte dele, ok? A empresa continua seguindo a sua vida, tá? E aí o que que vai ajudar ele a decidir qual que é o momento exato de fazer o exit? É a situação de mercado. Se o mercado estiver propício, se o mercado estiver atrativo a isso, é essa hora que ele vai decidir fazer o exit dele. Tá. E aí, para encerrar e condensar tudo isso, vamos trabalhar um pouquinho as conclusões. E aí nas conclusões o autor ele foca, os autores eles focam muito se realmente o que os PEs fazem condiz com que as melhores práticas da academia. E aí aqui é o ponto, acho que o ponto principal, que é o mais interessante, é que a academia sugere muito o uso de fluxo de caixa descontado e outras técnicas de valor presente líquido. Mas a gente pode ver que o que os PEs mais utilizam são múltiplos de mercado, é comparativo com outras empresas e não o cálculo financeiro de fato, certo? Outro ponto a se chamar a atenção é o modelo de precificação de ativos financeiros, em que eles colocam um alvo de retorno bem maior, e aí sim, isso tem que acontecer, já que eles é um investimento de mais risco, né? Então eles têm que querer ter muito mais retorno do que o modelo tradicional de mercado. Outro ponto interessante, que aí vale comentar, é que a performance absoluta é mais importante que a relativa para os limited partners, ou seja, aquelas pessoas que investem nesses PEs, eles na verdade querem saber a performance absoluta.
quando é que vai de fato retornar para eles de dinheiro. Eles não estão muito preocupados se esse índice, comparado, por exemplo, com o investimento na bolsa, vai ser muito maior, tá? Eles não, aqueles que investem não pensam, não estão trabalhando em cima disso. Essa é a percepção dos private equities, tá? Os private equities têm essa percepção sobre os limited partners deles, que eles querem saber quando é que vai de fato retornar de dinheiro, mas não estão tão preocupados com outros investimentos. O que é um problema, já que é esse comparativo com outros investimentos é que vai dizer se de fato investir nesse PE está fazendo sentido ou não, tá? E aí, outro ponto interessante é quando a gente fala de IPO, já que o mercado fala muito disso, né? A gente hoje tem um olhar muito para o IPO, mas, de novo, menos de 20% desses PEs realmente esperam fazer um IPO. A expectativa deles maior é fazer uma venda estratégica para uma grande corporação, por exemplo. E aí, o que fica um pouco a desejar nesse artigo, não sei se a desejar, mas assim, pelo menos ele deixa essa ânsia, essa vontade de saber mais, é se essa expectativa dos PEs de fato bate com a realidade. E aí vale um estudo, vale depois um comparativo, vale depois vocês irem atrás um pouquinho e tentar entender se aquilo que foi mapeado aqui de expectativas vai bater com o que a gente vê de realidade no mercado. Bom, obrigado, gente. Era isso, esse artigo. Eu deixo também aqui embaixo quem quiser comentar alguma coisa, trocar uma ideia, o meu LinkedIn. E é isso, muito obrigado. Tchau, tchau, até a próxima.